Monteiro 2. Dois ou é um? Tem que ser um, né? É só do lado esquerdo é um. Estou aqui com meu amigo Luke Monteiro. Luke, a Porsche é uma categoria assim bem legal de se trabalhar, não é não? Demais. Estou aqui com a rapaziada da Porsche Cup há 8 anos. Uma das coisas que estamos do gosto mesmo de trabalhar aqui, que toda hora tem outra. Toda hora no bom sentido, o pessoal está inventando moda, esportiva. Então, de etapa para etapa, tudo assim, que teve mudança, que teve uma adaptação, que teve uma correção, porque não. Todo mundo está sujeito a tomar um caminho que não dá o resultado esperado. Então, se isso acontece também, a solução já vem de lá de pronto. Isso aí, mas também não fica você está envolvido num ambiente que as coisas acontecem como devem acontecer e elas surpreendem pela maneira como são inovadas. Né? Sempre tem novidades, sempre tem uma coisa diferente, isso é muito bacana. Agora, você está tendo uma experiência como piloto, pilotando um carro. Fica mais fácil ou mais difícil fazer a locução? Eu diria que dá um pouquinho mais de noção para você tentar saber o que está falando durante a narração de uma corrida. Isso é lógico, te dá uma outra visão, que é a visão do piloto. Você falou que eu estou tendo experiência como piloto, aí já foi um exagero gentil da sua parte. Mas estar dentro da pista ajuda, não tenha dúvida nenhuma. Uma situação de disputa de posição, de defesa, de ataque, até numa própria reação que o carro tem, ajuda um pouquinho a você entender melhor e tentar passar de uma forma mais inteligível para quem está discutindo o que é que pode estar acontecendo ali. Não pode cair na besteira de tentar adivinhar a intenção de piloto, tentar adivinhar as coisas, mas que a noção melhora bastante, isso é fácil. Eu costumo dizer para os meus amigos pilotos, né, que o negócio é se divertir. Quando o piloto tem esse pensamento de se divertir na pista, né, o resultado acontece naturalmente, né? Parece que é uma coisa que funciona a favor, né? Você se diverte muito? Sempre, até quando as coisas dão errado. Eu acho que isso independe um pouco do grau de talento que cada um tem para lidar com a situação de pista. Eu falo isso, logicamente, como defesa, porque eu não tenho o menor talento para isso. Mas eu convivo com muita gente que tem, trabalho com muita gente que tem. Então, quando o piloto ele tem um nível máximo de performance, ele sabe dosar a preparação emocional dele para se divertir, meio caminho andado, porque ele se dá bem. Ele vai ganhar corrida? Não. Tem muita gente fazendo a mesma coisa que ele, só tem um vencedor. Mas se ele tiver condicionado a se divertir com a situação que ele tem, às vezes o carro não está adequadamente, não está tão bem acertado quanto ele quer, às vezes o próprio piloto não se acertou muito bem com determinada pista em relação a outra, mas esse condicionamento a se divertir, ele é fundamental, é meio caminho andado para terminar a corrida satisfeito, contente, porque ninguém vem aqui para arrumar dor de cabeça, só vem aqui para se divertir mesmo. Alguns são profissionais e só fazem isso, outros têm seus afazeres, seus negócios, suas atividades, vem para cá para isso aqui, é uma terapia que cansa, que faz suar, que tudo mais, mas é uma terapia também. Eu mesmo tive uma situação esse ano de ter abandonado uma corrida lá em Cascavel. Eu desci do carro extremamente feliz, porque eu estava liderando a corrida quando quebrou. É uma coisa que nunca tinha acontecido comigo, acho que nunca vai acontecer de novo. Mas eu estava liderando uma corrida do Metropolitano de Turismo lá, de repente com uma cinética embora, consegui chegar no box. Acabou. Então, um abraço em cada um dos meninos da equipe. Lá no bar peguei um refrigerante, fui encontrar a rapaziada lá na curva do S para ver o fim da corrida. Eu estava realizado, disse, claro que preferia ter ganhado. Mas, como disse um amigo meu, melhor quebrar em primeiro do que em último. Agora eu vou fazer uma pergunta para vocês. Isso aqui está vivo? Está vivo. Eu durmo com ele. Tô com medo desses negócios aqui. Ele vai morder daqui a pouco. Eu durmo com ele. Por isso que ele está meio desajeitadinho assim. Mas vamos lá. Deixa eu te falar. Deixa. Manda umas imagens de lá, eu vou fazer um teaserzinho para você. Manda umas imagens lá. Enquanto você fala. Não, enquanto você fala, ninguém faz lá, você tem tanta amizade. Enquanto você fala agora, eu boto as imagens por cima com você lá em Cascavel. Entendi. Fica legal. Tá. Bom, vamos lá. Segunda parte agora, meu mexer. Tá. Que finalmente saiu, né? Não sei se vamos fazer. Umas 8 é mais. Fica correndo assim mesmo? É culpa nossa. Então vamos lá? No que? A P1, o que você escuta falar? O que você acha da P1? Da P1 filme. O que eu escuto falar? Eu escuto. Vou responder de novo.
importa. Acho que independente do seu assunto T1 ou qualquer outro, não importa muito o que eu escuto falar, importa um pouco para o meu modo de viver, o que eu observo, o que eu acompanho. O pessoal costuma brincar comigo, como você não faz? Está todo fim de semana em autódromo? O trabalho é esse. E todo fim de semana eu vejo a equipe de vocês no mesmo autódromo que eu estou, no mesmo campeonato, os mesmos campeonatos. Então está lá a rapaziada da P1, da P1 normalmente na mesa lá, com imprensa e tudo mais. Ralando, porque essa rapaziada trabalha, rala, sei lá, das 6, 7 da manhã até escurecer, talvez vocês que vejam só o material deles pronto, editado, bonitinho na internet, ou no produto final entregue na mão do cliente, não tem ideia. Esse povo anda, capta, filma, edita, faz de novo porque não gostou do resultado. E esse é o tipo de coisa que a gente costuma observar de backstage. O resultado final, às vezes você põe um vídeo no ar com 3 minutos de duração. Bom, um vídeo bem feito, legal, bacana, mostrou ação. Aqueles 3 minutos custaram, pode pôr na conta, e 2 dias do trabalho dessa rapaziada aqui. Então o bacana é observar isso, ver a correria de vocês. Já teve vez que eu cumprimentei você nem notou porque estava com a cabeça a mil pensando na pauta. Estou fazendo um merchanzinho no meu carro aqui. Para a gente ver lá um vídeo de 3 minutos, de 5 minutos, uma seleção de fotos. O bacana é isso, é que vocês, o resultado do trabalho de vocês não é simplesmente um resultado, não são os 3 minutos, que às vezes quem não conhece um pouquinho desse trabalho não tem noção de como nasce esses 3 minutos. Mas é ver a dedicação de cada um dos integrantes da equipe. Parabéns a todos do time. E que a gente continue se esbarrando todo fim de semana com todos os autódromos por aí. E próxima vez Obrigado mesmo. Bela entrevista.